Próximo, Mateus. Epá, isto... Nono... Nós já estamos em casa a ver a festa e aqui... Ah... Pois foi. Ai, você está em cima a ver. Ah, bom. Assim está bem. Diga. Fogo, vocês estão... Caramba, isto está tudo louco. Pois vai. Bem, mas nós já estamos em casa tranquilos, pronto, é o que interessa. Casa logo, exatamente. Diga. Ah, obrigado. Ah, vou fazer aqui os filmes valentes, vou. Então vá, um abraço, até logo. Lindo.